gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Vou começar a retocar minha maquiagem e já vou aqui conversando com vocês. Hoje é segunda-feira. Sabe aquele dia, assim, que tá perfeito pra ficar na cama, assistindo um filme, tomando um chocolate quente, um cafezinho quentinho, uma pipoca, sabe? Tá assim hoje. O dia amanheceu bem frio, assim. Eu fui à missa cedo, depois fui no Pilates e tava muito frio. Eu sou friorenta, mas tava frio mesmo, viu? Enfim, hoje tá aquele dia, assim, bem nublado, sabe? Bem gostoso, bate uma preguiça, né? Bate um desânimo, dá aquela vontade de ficar quieta, de não fazer nada. Mas hoje é segunda-feira, né, gente? Voltando à rotina, tem muita coisa de trabalho pra fazer, vídeos pra gravar, stories, clientes, né, de marcas que eu trabalho pra entregar, enfim. Então, não dá pra gente ficar na preguiça, né? Tem que animar. Então, o que eu faço nesses dias, né? Eu tento não ficar pensando muito. Por exemplo, agora, antes de começar esse vlog, eu tava organizando a minha rotina. E sabe quando a gente começa a querer inventar desculpas? Tipo, não, isso daqui eu não preciso fazer, quando é uma coisa que você realmente precisa fazer, sabe? Aí eu tento não ficar pensando muito. Eu fui organizando a minha rotina, as coisas que eu tenho pra fazer hoje, sem ficar remoendo, pensando, nossa, que vontade de ficar deitada, nossa, que vontade. Não, sabe? Tentei não pensar muito, só fui colocando as coisas que eu tinha pra fazer e comecei a fazer. Não pensei muito, só comecei a fazer, já dei o play no vlog, fui gravando. Eu tava lendo um pouquinho aí, como vocês viram também, né? E eu nem ia ler. Só que eu falei, gente, é só 15 minutos. Só 15 minutos de leitura, eu vou ler agora, porque se eu deixar esses 15 minutos de leitura pra mais tarde, eu vou me enrolar e vou acabar não lendo. Então nem pensei muito, só fui e li, sabe? Porque eu tô tentando ser mais fiel nas minhas leituras. E foi isso. Essa é a minha dica aí do que fazer quando você tá desanimado em plena segunda-feira. Não pensa muito, só vai indo, só faz. É aquela história, né? Faz o que deves e está no que fazes. Não pensa muito, começa a fazer aquilo que você realmente deve fazer, aquilo que é seu dever, a sua tarefa do dia, aquilo que você precisa cumprir. E busque estar presente naquilo, né? Com presença mesmo, fazer as coisas bem feitas. Ultimamente eu tô gostando de retocar o pó com a esponjinha que vem nele mesmo, sabe? Geralmente espalhava, né, e retocava o pó com o pincel, mas a esponjinha eu sinto que fica mais preciso, né? Tipo, ela faz uma cobertura melhor. Gente, uma coisa que eu comprei esses dias. Eu tinha comentado com vocês num vlog ou em algum vídeo de maquiagem, de Arrume-se Comigo, não lembro, sobre caneta delineadora, que é cola pra cílios. Pera, não. Uma cola pra cílios que é em formato de caneta. Tipo, caneta delineadora, sabe? E aí, eu comprei essa Easy Pen, que é da Kiss e Envy, né? Da marca da Kiss. E é muito legal, por quê? Porque você só aplica assim, ó, tchuf, faz assim o delineado, né? Ela é transparente. E aí, na mesma hora, você já vem e já cola os cílios. Não precisa esperar secar, não precisa ver se a cola tá no ponto, se não tá. Não, gente, é a coisa mais prática do mundo. E ultimamente eu tô gostando muito de usar cílios postiços. Eu tinha ficado um tempo sem usar, justamente porque eu não acho muito prático ficar aplicando. Mas aí esses dias eu comecei a querer usar de novo, fui aplicando com a outra cola que eu tinha aqui mesmo, aquela cola de pincelzinho que você aplica nos cílios. E aí eu encontrei essa cola aqui e achei incrível. E aí, olha só, eu gosto de usar a esponjinha aqui pra apoiar, mas eu só vou aplicando aqui, ó, bem rente aos meus cílios. Aí eu pego aqui o cílio postiço e não precisa esperar secar. Ela já seca praticamente instantaneamente, sabe? Eu só vou ajeitando aqui, colando, encaixando o cílio. Pronto. Gente, eu colei o cílio em menos de 2 minutos, olhando aqui pelo visor da câmera. Deu 1 minuto e pouco. É muito prático aqui, ó, tá firmezinho. Aí, se você quiser, você pode vir depois com a máscara de cílios pra unir os cílios postiços com os naturais. Eu já tinha aplicado máscara antes, então acho que eu nem vou aplicar de novo. Pronto, muito prático. Agora eu vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Eu só vou aplicar um pouquinho de máscara antes, porque eu achei que aqui faltou um pouco mais de máscara, sabe? Eu tô preferindo aplicar a máscara antes. Vamos lá, mesma coisa. Prontinho, ó, cílio aplicado. Fica firme mesmo, gente. Cola direitinho. Eu tô amando, viu? Me ajudou demais aí na minha rotina. Então eu tinha que compartilhar com vocês essa dica. Gostei demais. Ah, como sempre, eu vou deixar o link aqui na descrição. Todos os produtos que eu vou usando, que eu recomendo em vlogs, que eu indico, eu tento deixar o link pra vocês aqui na descrição, tá bom? E agora eu vou seguir aqui com a maquiagem de costume. A única dica diferente mesmo que eu tinha pra trazer hoje era sobre os cílios. O resto agora é tudo coisa que vocês já sabem mesmo. Thank you.
prontinho, gente. Transformei aquela make básica que eu fiz hoje de manhã numa maquiagem um pouco mais elaborada aí, que eu vou ficar até o final do dia, vou usar pra produzir conteúdos, enfim. O batom que eu usei hoje, eu dei uma ousada, né? O batom que eu passei é esse daqui, o vermelho telha, da Yes Cosmetics. Ele é um dos batons vermelhos que eu gosto, porque ele não fica tão chamativo, ele não é tão aberto. Ele é um tom um pouco mais fechado, puxado pra um tom mais quente, que é o que dá certo pra mim. Super fácil de aplicar, eu apliquei uma manteiga de cacau antes também, porque o clima tá mais seco, né, mais friozinho, e aí os lábios ficam ressecados. E é isso, agora eu vou fazer um penteado, vou trocar de look também, bora lá. Vou fazer o penteado aqui primeiro. Eu tô com vontade de usar de fazer um penteado baixo, sabe, com alguma coisa que assim, sabe, ou aqui. Não sei, vou ver aqui, o dente tá sujo, vou ver aqui o que que eu faço. Pensando bem, eu acho que eu vou deixar o cabelo solto. Eu lavei o cabelo ontem, mas eu deixei ele secar naturalmente, não desencolhi. Então, ele tá encolhidinho ainda. E eu fiz coque ontem à noite e hoje também, de manhã, né? Até o momento eu tava de coque. Aí aqui tá bem esticado, algumas mechas aqui estão bem definidas. Olha só, ficou até com uma textura diferente. Gente, ficou muito diferente, olha só. Mas aí o que eu vou fazer então é revitalizar, que eu acho que tá bem tranquilo aqui pra revitalizar. Quando eu soltei ele eu vi que ainda tem muitas mechas definidas, então eu vou fazer uma revitalização e aproveitar pra usar o cabelo solto. Então vamos lá, vou usar esse óleo aqui da Vela, que eu amo, é muito cheiroso. Ih, tá acabando. Quem assistiu o outro vlog que eu tô organizando os meus produtos de cabelo, viu que eu coloquei aqui bem visível, bem próximo de mim, os produtos que estão acabando pra eu acabar com eles logo. Então esse óleo aqui é um desses, ele já tá, ó, nossa, acabou, só vou usar agora e pronto. Ele já tá bem no finzinho. Ai, que cheiro mais bom. Agora eu vou vir com água. Ai, gente, sabe que gravar vlog até me deu um ânimo nessa segunda-feira? Porque uma coisa que os vlogs me ajudam é a ficar mais presente naquilo que eu tô fazendo. Então, por exemplo, eu tô aqui revitalizando meu cabelo e como eu tô gravando pra vocês, eu faço tudo com mais objetividade, né? Eu não vou ficar enrolando, porque tá gravando. Então, fazer aquela coisa ali no vídeo, né, direitinho. Não sei se deu pra entender. Se eu não estivesse gravando, talvez eu ia me distrair aqui, pegar o celular, enrolar, sabe? Então, como a câmera tá aí gravando, eu já vou fazendo tudo direitinho, sabe? Então me ajuda a estar mais presente, a fazer as coisas com mais objetividade, sabe? É objetividade a palavra? Com mais precisão, com mais presença mesmo. Seiva Modeling Curls da Soul Power. Vou aplicando de forma geral no cabelo. Prontinho, revitalização feita. Agora eu vou deixar o cabelo secando um pouco, né? Vocês sabem que eu não gosto de vir com secador direto. Eu espero o cabelo secar pra depois vir com secador. Porque na verdade eu uso o secador mais só pra desencolher o cabelo, né? Então, enquanto isso, o que eu vou fazer? Eu vou gravar uns stories que eu tenho que gravar. Com o cabelo assim mesmo, que vai dar certo, tá ótimo. E depois eu vou fazer um lanche. Depois... ou depois não, acho que agora. Postar uma caixinha de perguntas lá no meu Instagram, porque eu vou responder essas perguntas num próximo vídeo que eu vou gravar, entendeu? Então, como que vai ser aqui minha rotina de produção? Vou postar essa caixinha de perguntas no Instagram, pedindo pra vocês mandarem perguntas sobre autoestima. Depois eu vou gravar os stories, depois eu vou fazer um lanche, aí depois eu troco de roupa, seco o cabelo, desencolho ele e gravo esse vídeo respondendo as perguntas sobre autoestima. Deu pra entender, né? Então, é isso. Gente, deixa eu dar um recado aqui rapidinho pra vocês. A máquina tá fazendo um barulhão. Quando chega no final do ciclo, ela começa a fazer bastante barulho. Bom, gente, eu gravei aí os stories, como vocês viram. E agora eu vou preparar o lanche. Vou fazer uma panqueca de banana com cacau. Muito gostosa e muito fácil. E saudável, bora lá. Pra fazer essa panqueca, eu só uso 2 ovos, uma banana e uma colher de cacau 100%. Talvez quem é das antigas vai lembrar dessa panqueca, viu, gente? Terminou o ciclo da máquina. Ela é barulhenta?
Pronto. Enfim, talvez alguns de vocês aí vão lembrar dessa panqueca que eu fazia muito quando eu comecei minha reeducação alimentar, né? Quando eu fui na nutricionista as primeiras vezes e tudo mais, eu fazia bastante essa panqueca de lanche, de café da manhã. E aí, quando tem banana, eu lembro dessa panqueca. Vou fazer agora, bora lá. É só esses três ingredientes mesmo. Mas se você quiser, você pode adicionar alguma outra coisa, né? Fica muito bom colocar também canela, colocar um scoop de whey, dependendo do sabor, né? Pode dar super certo, então você pode ir incrementando. Fica bom também adicionar queijo. Eu gosto dessas coisas mais agridoces, tipo banana com queijo e, sabe, eu gosto. Tô até pensando aqui em colocar, hein? Acho que vou colocar um pouquinho. Ainda bem que a bancada tava limpinha, tudo sob controle. Agora não tá limpinha mais, né? Vou amassar bem aqui a banana. E uma colher de cacau, que na verdade vai ser um garfo, ó. Mais um pouquinho. Prontinha a massa. Desisti de colocar queijo, vou fazer só assim mesmo. Uma coisa que eu vou aproveitar pra fazer, pegar um pouco de Fiber Mais da Nestlé. Quem me acompanha no Instagram já sabe, né? Eu uso já há bastante tempo. Me ajuda muito no funcionamento do intestino, diquinha de amiga. Então, eu gosto desse daqui, que é em pó, sem sabor, porque eu coloco um pouco, assim, no meio das comidinhas, no meio do iogurte, de algum suco, alguma coisa que eu for tomar. Já me ajuda demais. Que agora eu vou colocar um pouquinho de manteiga. Eu sei que essa frigideira é antiaderente, mas ainda assim eu gosto de colocar um pouquinho de manteiga. Consigo virar ela sem despedaçar. Nunca, nunca, nunca. Será que eu tento virar assim? Vamos lá. Ah! Meu Deus do céu. Eu derrubei um monte. Eu dei um grito de alegria achando que tinha funcionado. Mas eu vou mostrar a realidade pra vocês. Tcharam! Isso é algo que acontece sempre. E deu uma leve queimadinha aqui nas bordas. Que também é algo que costuma acontecer. Mas fica gostoso do mesmo jeito. Dobrei ela aqui e... ficou assim. Olha só a fumacinha. Tá num cheiro tão bom. Gente, isso aqui com um cafezinho puro mesmo, sabe? Cafezinho sem açúcar. Nossa, ficou uma delícia. Mas eu não vou tomar café porque já tomei a minha cota de café por hoje, sabe? Grávida não pode tomar muito café, né? Então eu tô tomando bem menos do que eu costumava tomar. E aí, hoje eu já tomei o tanto que eu posso tomar. Quanto mais docinha a banana tiver, melhor, né? Agora sim, lanchei, Gabrielzinho e eu estamos alimentados. Inclusive, olhem só o tamanho que tá a barriga. Ai, gente, olha só. Nesse momento, estamos de 20 semanas. Tá só crescendo, viu? O meu umbigo já tá ficando mais reto, assim, né? Tá esticando. E eu tô com a roupinha do Pilates aqui até agora. Gente, eu tô amando ficar com a meia do Pilates em casa. Só tô ficando com ela. Muito confortável. Agora eu vou trocar de roupa, preparar o cenário aqui pra gravar o vídeo respondendo as perguntinhas. Voltei. Olhem só que elegância. Ai, gente, a calça tá um pouco amarrotada. Mas eu nem vou, eu não vou passar, não. Porque, primeiro, que nem vai aparecer no vídeo. Segundo, que eu coloquei só pra eu montar o look completo, né? Se eu tô com o look completo, eu me sinto até mais disposta, mais, assim, pronta, sabe? E também pra dar inspiração aqui pra vocês de look confortável e elegante. Essa camisa, eu sou apaixonada por ela. Ela tem o punho aqui, ó, bem bonito. Preta, básica, né? Combina com várias coisas. O decote dela aqui, que eu acho profundo demais aqui, ó. Eu sempre coloco uma regatinha preta por baixo. Eu comprei ela num brechó em Belo Horizonte. É da marca Atroz. Atros, não sei como é que fala. Mas dizem que é uma marca aí bem boa de camisas. Realmente, a qualidade dela é muito, muito boa. Eu gosto bastante. Aí a calça é da loja Shop 1107, que é da Mirella Correia. Ela é consultora de imagem. É daqui de Unaí e tem uma loja também. Como eu falei, gente, a calça tá amarrotada, não repare. Ah, é claro que vocês vão reparar, né? Mas enfim. Eu gosto muito dela, tem esse tom de verde mais quente, né? Tipo um verde militar, mas não chega a ser tão escuro, ele é um pouco mais claro. E eu achei que ela não ia me servir mais. Ela tem elástico, mas ainda assim eu achei que ela ia ficar, não sei, achei que não ia servir mesmo. E serviu, então que bom, quero usá-la mais. E nos pés eu coloquei esse mule, que é meu xodó, eu sou apaixonada por ele, uso demais. É da Paar.
a loja de sapatos da Fernanda Rocha. Ela também é daqui de Unaí e tem uma marca de sapatos lindos, de qualidade incrível, super estilosos. Eu amo também. Agora eu vou transformar esse ambiente no cenário para eu gravar o vídeo respondendo as perguntas sobre autoestima. Tcharam! Posicionei a luminária mais aqui assim para ela ficar aparecendo no vídeo. Sério, gente, fica lindo esse cenário. Tô amando usar. Aí aqui eu uso a ring light para iluminar e um pouco da luz natural também que vai entrando aqui da janela. E é isso. Agora eu vou secar o cabelo, me posicionar aqui e partir gravar. Que diferença, né? Aí o que eu gosto de fazer é pegar um pouquinho de água e só borrifar aqui, porque às vezes eu acabo me empolgando e algumas mechas ficam muito esticadas, aí eu não gosto. Eu prefiro vir aqui, ó, e dar essa ajeitada com a água. Agora sim, ó. Eu amei essa combinação dessa blusa preta, né, dessa camisa, com o batom vermelho. Eu achei que ficou bem a cara da identidade visual do Clube da Autoestima, né? Que eu gosto de fazer os vídeos da série Autoestima aqui do YouTube, pegando essa identidade do clube, né, pra ficar tudo numa linha só. Então são detalhes que às vezes vocês aí não percebem de cara, mas quando vocês batem o olho, vocês veem que tudo tem uma sintonia, tudo tem a mesma essência, sabe? Terminei, gravei o vídeo pro YouTube. O vídeo que eu gravei é respondendo perguntas sobre autoestima, que faz parte da série Autoestima que eu faço aqui no YouTube. Se você tem interesse em fazer parte do nosso Clube da Autoestima, eu vou deixar o link aqui na descrição, tá? O Clube da Autoestima, pra quem não sabe, é a minha assinatura pra mulheres que querem amadurecer, se tornarem a sua melhor versão, se resolverem consigo mesmas, né? Acabarem aí com esses problemas de autoestima baixa. Eu já sofri muito com isso, então hoje eu ajudo vocês, né? A partir daquilo que eu fui aprendendo, daquilo que eu vou estudando, enfim. Então, o vídeo que eu tava gravando era um episódio pra série Autoestima que vai ao ar aqui no YouTube mesmo. E aí o Clube da Autoestima é algo mais profundo, mais denso, com exercícios pra vocês fazerem, com aulas quinzenais, tem o nosso grupo exclusivo também, enfim. Aí eu gravei esse vídeo e depois eu aproveitei que eu estou, né, assim, com esse batom vermelho, com esses cílios, com o cabelo solto, e aproveitei pra tirar umas fotos pro Instagram. Geralmente assim, é assim que eu faço as fotos pro Instagram, vou aproveitando que eu tô arrumada ou que tem algum look que eu quero fotografar e vou produzindo, vou fazendo as fotos. E agora, o que eu vou fazer? Eu vou começar a desmontar aqui o cenário, né? Tirar a ring light e tudo mais. E depois vou tomar um banho, vou preparar uma janta pra gente. Eu quero fazer uma torta de frango. Eu não vou mostrar nesse vlog, porque eu quero gravar um videozinho pro Instagram. Então me sigam lá no Instagram, pra vocês conferirem a receita depois. E aí, nesse momento, quando vai escurecendo, quando vai anoitecendo, eu já gosto de colocar os meus óculos, que daqui a pouco eu vou falar mais sobre eles. Pera aí. Eu comentei com vocês que eu tô completando 20 semanas, né, de gravidez, de gestação. Vocês pararam pra pensar que já é a metade, né? Porque a média, 40 semanas, né, que o bebê fica aqui, que dura a gestação. Então, 20 semanas, estamos na metade já. O tempo tá passando muito rápido e tô aproveitando cada momento. Dizem que a partir de agora parece que o tempo passa mais devagar, né? Porque a gente quer que o bebê chegue logo, a barriga começa a crescer e vai vindo aquela coisa toda. Mas... nossa, achei que passou muito rápido. Mas enfim, vamos lá falar sobre esses óculos, né, gente? Já, como eu falei, já tá à noite, né? Então não sei se a luz tá muito boa. Mas vocês já viram esse óculos aí várias vezes, né? Nos meus vlogs e tudo mais. Eu vou até limpar ele aqui pra ele ficar mais bonito pra vocês verem.
Eu tava devendo falar mais dele pra vocês, né, em algum momento aqui em vlogs. É o seguinte, esse daqui é o meu óculos, ó. Ele é da Burberry e eu recebi ele da Terra Ótica. A Terra Ótica tem site e envia pra todo o Brasil, então vocês já podem aproveitar. Eu vou deixar o link desse óculos e do modelo dele aqui na descrição pra vocês, tá? É o seguinte, aí vocês me perguntam, Ana, mas você usa óculos de grau, né? Você já comentou algumas vezes que você não usa. E aí que tá. Todo mundo que usa óculos não quer usar óculos e quem não usa óculos quer usar. É aquela coisa, né? E eu nunca precisei usar, nunca teve a necessidade até o momento de eu usar óculos de grau, né? Nunca já fui na oftalmologista, nunca tive nenhum problema. Uma vez eu até fui querendo caçar um problema, olha pra vocês verem, pra ver se eu precisava usar óculos, porque eu acho muito bonito e muito elegante. Aí, isso eu era mais nova um pouco, tá, gente? Coisas de Ana Lídia, tem essas coisas. Enfim, acontece que, né, como eu falei com vocês, não tenho a necessidade de usar óculos de grau, mas eu realizei o meu sonho de usar óculos. Por quê? Porque esses óculos aqui têm a tecnologia Blue Control. Essa tecnologia, né, essas lentes Blue Control, elas suavizam as luzes mais frias, luzes de telas, de televisão, de computador, de celular, e fazem com que o nosso olhar consiga descansar mais. Ou seja, são as lentes perfeitas pra mim, entendeu? Era tudo que eu precisava. Aí, a Terra Ótica me mandou este óculos da Burberry, maravilhoso. Veio nessa caixa aqui, ó. Veio nessa caixinha. Aí, dentro dessa caixinha veio essa capinha aqui, que é de couro bem bonita. Aí veio isso daqui pra limpar, né? Enfim. E o modelo é esse. Ele é tipo de... como se fosse oncinha, né? Aqui. E na lateral é xadrez. Gente, eu achei ele lindo demais. E aí é um alívio a hora que eu coloco ele à noite, assim. É bem suave esse negócio dele, sabe? Ele não muda completamente a visão não, tá? Você vai continuar vendo as coisas com as cores reais, normal. Mas dá uma leve suavizada. Deixa um pouco mais escuro, bem pouquinho, e mais amarelado. Ou seja, eu amo tons quentes, né? Tudo em tons quentes é mais aconchegante. Então, a hora que eu coloco esses óculos, gente do céu, é muito bom. Então, gosto de usar agora à noite, né? Quando começa a escurecer, eu já vou usando pra já ir descansando as minhas vistas mesmo, né? Porque eu fico o dia inteiro com iluminação na minha cara, mexendo no celular, no computador. Então, à noite eu já coloco eles. Eu também gosto de colocar quando eu tô fazendo alguma leitura. Por exemplo, se eu mais cedo eu mostrei pra vocês, né? Eu tava lendo o livro, eu gosto de colocar pra ficar mais aconchegante também. E, obviamente, quando eu tô usando telas, né? Mesmo que não seja à noite, quando eu tô mexendo no celular, no computador, eu gosto de colocar esses óculos. E sem falar que é linda, né, gente, essa armação. Muito, muito linda. Quando eu mostrei lá no meu Instagram as primeiras vezes que eu apareci de óculos, vocês enlouqueceram, ficaram loucas querendo saber qual o modelo, qual a ótica. Então fica aí a dica pra vocês, é da Terra Ótica. E, como eu falei, enviam pra todo o Brasil. E eu amei demais, demais. Sério, essa tecnologia Blue Control, eu amei, já quero outros óculos, outras armações, né? E aí vocês me aguentem, né? Porque o tanto que eu já tirei foto com esse óculos, que eu já apareci no Instagram, nos stories, em vlog, enfim, eu não quero largar ele. Ah, é, então é isso, gente. Eu acho que eu esclareci tudo, não sei se tem mais alguma dúvida. Ah, uma dúvida que algumas pessoas têm. Posso ter o óculos de grau com as lentes Blue Control? Sim, você consegue juntar essas duas coisas, tá? Dá pra você ter a lente Blue Control com o grau que você precisa ter, tá? Então... ah, e aí, a outra pergunta também, né? Não preciso usar óculos de grau. Posso ter um óculos com a lente Blue Control? Sim, é o meu caso, né? Eu não uso óculos de grau, não tem grau nenhum aqui. Mas eu uso por causa da lente Blue Control. E é isso. E é isso mesmo, gente. Esse vlog vai ficando por aqui. Agora eu vou tomar um banho, colocar uma roupinha mais confortável, preparar uma janta pra gente. Como eu falei com vocês, quero fazer uma torta de frango. Vou ver se eu gravo um videozinho da receita dessa torta pro Instagram, que eu fiz ela aqui em casa esses dias e ficou tão gostosa que eu quero ver se eu gravo um videozinho aí da receita pra vocês. Então é isso. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram nesse vlog de hoje, o que vocês querem ver aí nos vlogs seguintes. E é isso. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!